tripulação preparar para decolagem.
seu hotel. Você pode acumular milhas neste voo para sua próxima viagem. Acesse smiles.com.br e faça parte. Com isso, foi início o programa de fidelidade da Gol e parceiras, exclusivo para empresas. Acesse o site goemis.com.br ou consulte sua agenda. Ou consulte sua agência de viagens para saber mais. Thank you.
agradecemos por voar conosco, permaneça sentado com seu cinto afivelado até que os avisos de cinto se apaguem. A partir de agora, você pode desativar o modo avião do seu equipamento eletrônico. Daremos orientações para o desembarque.